Queridos irmãos e irmãs, no Evangelho de hoje, mais uma vez, Jesus desmascara a hipocrisia de uma religião que só oprime e escraviza o povo, com grandes e pesados fardos de leis vazias e distantes do amor e da misericórdia de Deus, afastando ainda mais o povo de Deus e as pessoas entre si em suas necessidades, para se apoiar numa religião fria, legalista e vazia. Vamos atualizar o Evangelho? Como diferenciamos uma religião que liberta e traz vida de uma outra que só oprime e escraviza? É vazia de sentido? Boa reflexão, compartilhe se gostou e um abençoado dia.